bola passa pelos pés do Alex. Túlio vai para a ponta. Levanta a cabeça, pode sair o cruzamento. Encarou a marcação do zagueiro, levou o primeiro. Levou o segundo, grande jogada, o cruzamento. Tocou de cabeça, Alex. Trabalha Túlio, continua a pressão do Cruzeiro, vai lá na esquerda. Tentou entre as pernas do zagueiro.